Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar aí sobre permutações. Permutações nada mais é do que um caso especial de arranjo simples. Mas você nem precisa se lembrar disso, que é um caso especial de arranjo simples, tá? Vou comentar por curiosidade. O que você precisa saber de permutação? Permutar é mudar os elementos de lugar, tá? Guarde isso, essa é a grande dica. Toda vez que você está percebendo que está vendo uma troca de lugares, de elementos, você vai estar tá usando uma permutação, ok? Por exemplo, é, quatro pessoas vão ocupar um automóvel de quatro lugares. De quantas maneiras distintas os lugares são preenchidos? Então, você concorda comigo que todo mundo vai estar tá sentado dentro do automóvel? Então, você tem um grupo de quatro pessoas, você está agrupando as quatro pessoas. Esse é o caso especial de arranjo. Lembra lá no arranjo que aqui a gente tinha um total de pessoas? Seria quatro. E aqui a gente teria o total que a gente estaria agrupando, por exemplo, de duas em duas, de três em três. Mas nesse caso, nós estamos agrupando elas de quatro em quatro. Você está usando todos os elementos do seu conjunto, todas as suas pessoas? Então você está calculando o que? A quantidade de combinações que existem dessas quatro pessoas. Em, é, Sentarem aí no carro, né? Ocuparem os lugares e a ordem importa. Claro que importa uma delas, o um motorista. Bota a ordem que a ordem importa nisso. Pensa só: você tem aquele seu amigo do lado barbeiro, que não sabe dirigir. Se o cara tá no volante, é uma coisa. Agora você tem aquele cara lá, ou mulher, enfim, que dirige muito bem, é outra coisa. Não é verdade? Então a ordem importa, importa muito. Muito comum usar também permutações e em anagramas, mas eu vou falar sobre isso daqui a pouco. O que é o caso especial de permutação? É que você está vendo aqui ó, que o seu M, lembra no arranjo você tem aqui o M e o P para ser usado lá na formulinha? Que a formulinha é M fatorial dividido por M menos P fatorial. Então, o que é? Por que permutação é um caso especial de arranjo? Porque o m e o p são iguais. Ou seja, você usa todos os elementos. Ou seja, você está permutando, mudando todos os elementos de lugar. Se eu aplicar a fórmula de arranjo, o que eu vou ter? 4 fatorial dividido por 4 menos 4 fatorial. 4 menos 4 é zero. Aí ficou 4 fatorial dividido por 0 fatorial. Nunca se esqueça que 0 fatorial é igual a 1. Então, vai ficar 4 fatorial dividido por 1, que é igual a 4. Fatorial que é a mesma coisa que 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1 que vai dar aí 24 maneiras tá, de ocupar os lugares do carro então em vez de você ficar aplicando toda essa fórmula o que, que é o conceito de permutação é você entender o que está acontecendo tá entender que é uma permutação que os elementos estão trocando de lugar e trocando esses elementos de lugar você, e você está usando todos os elementos isso é uma permutação e você vai entrar direto aqui ó nesse fatorial você vai pular toda essa parte da conta você vai aplicar somente o fatorial tá ok você também pode aplicar o princípio fundamental da contagem aqui você tem lá quatro lugares no carro no primeiro lugar você tem quatro pessoas que podem ser usadas usar sentarem lá no segundo lugar, só vai sobrar três pessoas, porque uma já está sentada. Depois vão sobrar duas pessoas, depois sobrará uma pessoa. Aplicando o princípio fundamental da contagem, você vai chegar onde? No 4 fatorial. Está vendo como as coisas são amarradinhas aqui, uma puxa a outra? Então, a questão é: em caso de permutações, você vai aplicar isso. Mas sem permutações simples e permutações com repetições. Ambas são fáceis. Tá? Um caso muito, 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 muito comum que até enche a paciência de tanto que cai é a questão dos anagramas. O que, que são os anagramas? Anagramas você pegar uma palavra e misturar todas as letras para formar uma outra palavra que na maioria das vezes não tem sentido nenhum. Por exemplo, a palavra América. Um anagrama é Iracema, um nome muito famoso aí na literatura brasileira. Tá? Inclusive foi proposital. A iracema ser um anagrama da palavra América. Mas nem sempre o um anagrama vai significar alguma coisa. Tá? Por exemplo, teoria. Vou colocar aqui. te-o-ria. Eu poderia fazer um anagrama. O um anagrama seria A, R, O, E, T, I. faria sentido nenhum, daria nem para pronunciar, mas um anagrama. Então, toda vez que você perguntar quantos anagramas tem uma palavra, é muito simples. Você está fazendo o quê? Você está mudando de lugar todos os elementos. Quantos elementos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6 elementos. Então é só você fazer 6 fatorial que é igual a 720. 6 fatorial é 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que então, é 720. Você achou a resposta. Tá? Então é isso a permutação simples. Toda vez que você vai mudar todos os elementos, você vai usar todos os elementos e mudar todos os elementos de lugar, de posição. Tá, lembra do carro? tá mudando de lugar. Mas aqui vale para a letra, também está mudando as letras de lugares. Você vai aplicar a permutação, que é só ver a quantidade de elementos e colocar um fatorial. Simples, na é verdade. Aí, o que seria permutação com repetição? Ah, pessoal, anagrama sempre é permutação. Também pode gravar isso. Caiu o anagrama, você está falando de permutação, enfim. eu é, não sei que alguém invente uma questão muito danada que envolva outros critérios, não apenas a questão da anagrama, mas tem um anagrama e mais alguma coisa, tá? Mas se for só anagrama em si, você vai usar permutação e pronto. Mas é que tá. Por exemplo, se você for fazer permutação, quer saber aí quantos anagramas existem na palavra matemática? Olha só, acompanha comigo aí, ó. M A M D Mática Professor, você esqueceu o acento? Não esqueci. É que anagrama você não usa o acento. Esquece que a palavra tem acento. Não interessa o acento que ela tenha. Dá graças a Deus por isso. Apaga o acento e vamos embora. Tá? O que acontece? Se eu quero fazer a permutação da palavra matemática, não é só. Ela, todas as letras vão mudar de lugar. na é verdade? Então vamos ver quantas letras eu tenho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu tenho aqui 10 letras. Então, eu vou fazer 10 fatorial. Professor, eu faço 10 fatorial e resolvido o problema? Não. Por quê? Tem letras repetidas. E qual é o problema de ter letras repetidas? Você concorda comigo que se eu colocar um A aqui ou um A aqui e ficar mudando eles de lugares entre eles, não vai fazer diferença? Não vai me formar uma palavra nova? Então, eu tenho que descontar a repetição das letras. Como é que eu faço isso? Eu vou contar quantas letras estão repetidas. E vou colocar aqui embaixo. Vou fazer uma divisão. Então, aqui eu tenho dois a repetidos. Vou pôr aqui 2 fatorial. tá? Vezes. Deixa eu ver aqui. Eu tenho dois t's repetidos. Então, vou colocar aqui vezes 2 fatorial. E aqui eu vou pôr o que também? Vezes. Vezes o que, pessoal? Deixa eu ver. Tenho a letra A. Opa, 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 opa! A letra A repete três vezes em matemática. Olha só a gráfica que eu estava comentando, hein? Então eu vou vir aqui e vou colocar 3 fatorial, porque ela repete três vezes. A letra T repete duas vezes, botei 2 fatorial. Tem mais alguma letra que repete aqui? O M, olha só, eu tenho o quê? 2ms. Então eu vou vir aqui e vou por o quê? 2 fatorial. Tá? Então toda vez que algo for se repetir, você vai descontar essa repetição. E como é que você faz isso? Você vai dividir pelo fatorial. Tá bom? Então, aqui você teria que fazer o quê? Vamos lá, aqui na outra página, na outra lousa. 10 fatorial dividido por 3 fatorial vezes 2 fatorial vezes 2 fatorial. Aqui você poderia abrir o 10 fatorial até chegar no maior número, que é o 3. Vai ficar 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3 fatorial, dividido por... 3 fatorial, 2 fatorial, 2 fatorial, tá? Vou vir aqui e corto 3 fatorial. Então, vai ficar o quê? 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, dividido por 2 fatorial, vezes 2 fatorial. Olha só, 2 fatorial, quanto que é 2 fatorial? 2 fatorial é igual a 2 vezes 1, que é igual a 2, beleza. Então, no lugar do 2 fatorial, eu já vou pôr o resultado, que, coincidentemente, também é 2. Vezes 2 fatorial. Eu vou vir aqui e também vou pôr o resultado, que é 2. Aí, eu posso fazer o quê? Posso simplificar? Posso. Se você olhar aqui, ó, 2 vezes 2, 4. Eu tenho 4 aqui. Ó. Simplifico isso aqui. Tá? Então, vai ficar como a minha conta. Vou ter que fazer o quê? Vou ter que fazer 10 vezes 9 vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, que isso vai ser igual a, peraí, deixa eu fazer na calculadora, 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, que é igual a 151.200 combinações de letras diferentes, ou seja, eu tenho 151.200 anagramas, tá? Mas é que tá, professor, arranjo simples, a gente usa o A, Permutação a gente usa o P, sim. E como é que a gente escreve? Como é que a gente representa a permutação, tá? Então vamos lá, vamos aprender a representar a permutação. Vamos voltar à palavra teoria, teoria, tá? Tem quantas letras? Um, dois, três, quatro, cinco, seis letras. Como é que eu vou fazer? Eu vou fazer um anagrama, então vou estar fazendo uma permutação. Uma permutação simples, ok? Então, eu vou colocar aqui um P de permutação. E aqui eu vou colocar a quantidade de elementos no meu conjunto. Porque eu vou utilizar todos os meus elementos. Então, eu só preciso indicar a quantidade total de elementos. E no caso de matemática, eu coloco aqui matemática. -ma o que acontece? Eu vou utilizar todos os elementos. Então, eu vou por aqui embaixo, que são as 10 letras, mas só que tem as repetições. As repetições, eu vou escrever aqui em cima. Por exemplo, eu tinha duas T's repetidos, três A's e dois M's. É comum você colocar aqui em ordem crescente. Ficaria 2, 2, 3. Mas se quiser colocar 2, 3, 2, também não tem importância, tá? Em alguns livros você poderia ver a seguinte nomenclatura. Por exemplo, o P, que é permutação simples aqui no caso, no lugar do seis se encontraria a letra M, que ela indica o quê? tanto no arranjo como na permutação, como na combinação simples que é a próxima aula, significa o total de elementos. E aqui eu também mantenho o M, mas o que como é que eu vou representar as repetições? Eu vou colocar umas vitrinhas gregas, por exemplo, eu posso somar de alfa, beta, gama, tá? Então aqui eu teria minha permutação de M elementos, que seria o meu total de elementos, e aqui em cima eu tenho o quê? as minhas repetições que eu tenho que desconsiderar as repetições, a repetição quantas vezes cada elemento se repete, tá? Isso aqui, estou falando uma palavra, mas, sei lá, um outro exemplo aí de permutação, poderia você ver, olha, eu não posso repetir, esse elemento está repetindo aqui no conjunto, ou, tá, é, então, eu vou tirar essa repetição fora. mas para frente, nós vamos resolver exercícios sobre isso, tá? Mas fica aí a dica, então a permutação é bem simples, é só você fazer o quê? no caso de permutação simples que não tem letra repetida, por exemplo, no caso do anagrama, você só vê o total de letras, faz aí seis letras, seis fatorial e acabou se tem letras repetidas, você vê o total de letras, mas aí você vai dividir pela quantidade de letras repetidas, então eu tenho três as três fatorial. Já tenho 2t, 2 fatorial, vezes 2m fatorial, porque eu tenho duas letras m repetidas, tá ok? Então, isso é permutação simples, isso é permutação com repetição, não é difícil, tá? Vale a pena praticar, na grama cai muito. E fica aí a dica, tá ok? Na próxima aula nós vamos ver aí combinação. Também é tranquilo, você vai pegar rapidinho, ok? Um grande abraço!